Fogueirinha, fogueirinha continua acesa. Já fiz mais café porque não deu muito. Aumentou. Aliás, a garrafa é pequena, só de 1 litro. Eu fiz mais café aqui. Não coube na garrafa, tá aqui, ó. Mais café. Continua neblinando. Fomos dormir essa noite já perto de meia-noite. Negada, minha de Carla acordou cedo. Eu acordei umas 6 horas. 5h30 para 6 horas. Já carreguei meio mundo de galão d'água. Ali donei da cisterna. Tem água suficiente para passar o dia todo usando aí, se Deus quiser. Ele já tem 10, já é 12. Mas é uns 3%. É porque entrar no celular do gente, e lá dele fica, ele é só trancado, não põe no modo de câmera, né? Põe no modo de televisão. Aí vocês veem que não tem conversar, né? Não, pra que é isso? Continua o tempo nublado, neblinando. Tem que trazer as outras telhas para completar a cobertura aqui do fogão. Mudei aqui a... As plantas, elas sentem, tem neblina, mas não é suficiente não. Eles também vão assim, aí do nada eles morrem. E Jenna, ela é doida. Ok, pessoal. Um abraço a todos vocês. Valeu.